orelha. Pai, por que o senhor tá chorando? Não, minha filha, foi um cisco, caiu no meu olho. Não foi, pai, você tá chorando. Não, não tô não. Vai dormir, vá. É muito não, cedo. Não, não tô com sono. Olha, eu deixei tudo certinho, viu? Tem galinha e arroz na geladeira, viu? Oxi, e o senhor vai levar o que pro trabalho? Não, filha, aqui tem comida, se preocupa não. Olha, o que tem lá dá pra você comer agora de manhã e quando você voltar da escola. Tem certeza? Tenho, viu? Filha, posso te pedir uma coisa? Claro. Cresça e seja minha esperança, filha. Por que você tá falando isso agora? Cresça e seja minha esperança, viu? Agora volto pra cama, a dormir mais um pouco, é muito cedo. A dormir. O que será que houve com ele? Que estranho. Opa! Uma hora dessa você tá trabalhando, sentado? Ô, meu patrão, me perdoe. Vou começar agora a trabalhar. A rede toda suja, cara. Tá, meu patrão, tá suja, mas eu vou lavar todas, viu? Não se preocupa, não. Por que você tá fazendo sentado? Tava descansando um pouco. Descansando? Eric, o seu trabalho tá muito fraco aqui na fazenda, cara. Ô, meu patrão, eu sei disso. Peço perdão, senhor. Vai melhorar. Melhorar? É, vai. Seguinte, você só tem essa chance, cara. Como assim, meu patrão? Não tô entendendo. Toda vez que eu chego na fazenda, eu não vejo nada, cara. Eu vejo do meu jeito. Se o seu trabalho continuar assim fraco, seu Eric, você vai embora da fazenda hoje mesmo. Ô, meu patrão, tudo que eu tenho é esse emprego. E assim é? Não. Preciso muito. Parece que você não come, se alimenta bem. Ô, patrão, muito obrigado pela chance que você tá me dando. Então zela essa chance que eu vou lhe dar. Tá certo, meu patrão. Tá certo. Não se preocupa não, hoje eu vou dar o meu melhor. Eu vou trabalhar bem muito. Cadê o Eduardo? Senhor? O Eduardo. Tá cuidando das vacas lá em cima. Certo. Eu falo com ele. É você. Certo? Zele ela, viu? Obrigado, meu patrão. Meu Deus. Como é que eu vou trabalhar muito se eu como tão pouco? Só tem duas bananas. O patrão quer que eu trabalhe muito, não tem como. Amor, eu tô querendo expulsar o Eric daqui da fazenda. Oxe, por que? Ele é um dos melhores trabalhadores daqui. Eu tive lá agora e encontrei ele sentado. Sim, eu acho que porque ele já tinha feito o serviço dele. Não. Tinha ou tava cansado. Não. Tinha serviço bastante pra fazer. A rede mesmo tava suja. Ele só vai lavar porque eu mandei lavar. Você já parou pra pensar que pode estar acontecendo alguma coisa com ele? Eu dei uma chance a ele. Agora, se ele vacilar, eu expulso ele hoje mesmo da fazenda. Antes disso, analise direitinho, vigie ele pra ver o que tá acontecendo. Antes de você tomar qualquer decisão. Ele estava sentado lá sem fazer nada. Ele poderia estar cansado. Pode ser, né? Você tem que ver primeiro pra tomar qualquer decisão. Tá certo. Só te digo isso. Tá certo, vou discutir amanhã. Tá bom. Fica aí que eu vou dar uma olhada aí na fazenda, sabe? Tá. Bom dia, minha patroa. Bom dia. Tudo bem com a senhora? Tudo sim, com você. Bom. Sente aqui, rapaz. Não, você tá todo sujo, não, tava... Não, pode sentar. E aí, como é que anda a vida? Vai bem, minha patroa, vai bem. Tem certeza? Tenho. Eu vou precisar de um favor seu. Um favor? Sim. Pode falar. Sobrar isso aqui... Com certeza, eu acho que ninguém vai querer mais. Tem como depois você jogar lá no lixo? Jogar no lixo? Uhum. Agora. Tá certo. Obrigado, viu? Licença, viu? Pode tirar. Eu vou dar uma circulada aqui na fazenda. Fique à vontade. Tá certo. Eu vou jogar nada no lixo. Vou comer.
que ele tá sem alguma coisa pra comer em casa e não tá falando nada pra gente? Vem aqui comigo, vem ver uma coisa. O que tá com a Sandra? Só me acompanhe, por favor. Tá vendo? E você querendo tomar decisões precipitadas. Tanto que eu converso contigo. Começa com ele. Mas vá com calma. Certo. Eric! Patrão? Patrão, calma, calma. Vou jogar no lixo, vou jogar no lixo. Vou voltar ao trabalho. Esquipa, eu vou voltar ao trabalho, Eric. Eu juro pro senhor, eu vou voltar ao trabalho, patrão. Esquipa, não, cara. Eu vou voltar ao trabalho, me perdoe. Não, não, vou não. Jogar no lixo isso não, aqui. Pai, não, não, calma. Deixa eu falar com você. A sua tá come, cara. Sim, meu patrão, estou com muita fome. Te peço até perdão por estar comendo isso aqui. Não tem problema. E o dinheiro que eu lhe pago? Ô, patrão, o senhor me dá R$150 por semana. Certo. R$100 eu estou gastando com a minha filha. Né? Ela toma uns remédios e são caros. Fora isso, eu pago a escola, deixo dinheiro para o lanche dela, né? Entendo. Aí falta dinheiro pra comprar comida. Eu pensei que ela estivesse com a mãe dela. Não, meu patrão. Você me quer separada? Isso. Na verdade, a minha ex-esposa nos abandonou. Foi embora. Nunca mais soube dela. É 150, né, que eu limpo por semana? 150. Mas tá ótimo, patrão. Tá ótimo. Tá perfeito. Calma. Eu vou aumentar seu salário. Sério, meu patrão? Sério. Mas meu trabalho tá tão pouco aqui na fazenda. Exatamente, porque você está trabalhando com fome, cara. É, isso é verdade, trabalhando com fome. E o senhor tá comendo esse resto? É, esqueçam. Bom, patrão, eu ia levar até pra casa se o senhor me desse. Vou pegar ali o carro, a caminhonete. E vou pra cidade na Geo. Ô, patrão. Vamos fazer, fazer compra. O que lá? Fazer compra. Compra? Sim. Mas eu não recebi ainda, não. Calma, pai. Tenha calma. Vai, mas eu... Pô, meu patrão, muito obrigado. Mas uma coisa, Eric. A partir de hoje, você vai ganhar R$500 por semana, cara. R$500 por semana, meu patrão? Sim, Eric. Eu reconheci que você é um pai forçado, cara. Que quer ver o bem da sua filha. É mesmo, meu patrão. R$500 por semana. R$500, cara. Tá certo? Muito obrigado. E eu lhe peço desculpa, hein? Não, meu patrão, eu que lhe peço desculpa. Não, vou tratar você assim. Pra ter você, tipo... Zé ninguém. Me perdoa, patrão, também. Nada. Pelo meu trabalho ser tão pouco aqui na fazenda. Esquenta não. Certo? Vamos lá, fazer compras? É meu, patrão. Vamos. Isso aqui, joga, bota o seguinte, jogar na luz. Usa velha. Eu lhe agradeço, meu irmão. Me agradece? Sim, Eric. Eu não fiz nada pelo senhor. Você me ensinou. Eu te ensinei, patrão? Sim. O quê? A respeitar ao próximo. Obrigado, meu patrão. Isso que eu não tinha em mim. A minha esposa sempre pegando meu pé, pegando meu pé. E hoje eu encontrei isso. Esse erro que eu carrego dentro de mim. Obrigado, patrão. Vamos lá? Posso dar um abraço? Pois, com certeza.